Estamos em nossa casa, temos que nos fazer respeitar aqui dentro. Nossa qualidade, bora! Olá! Não importa a classificação, derby é derby. Vocês viram até pela reação dos nossos adeptos porque é contra um derby para a gente. Mesmo já com o campeonato perdido. Uma coisa que eu esqueço aqui, de tudo você mesmo. Mas lá dentro é que a gente tem que mostrar que somos melhores. E somos melhores, mas temos que mostrar lá. Hã? Boa sorte! Para Seferovic, pode marcar o Benfica, vai para a baliza, atirou, vai ser, está na volta, gol! Para a Sabarina, agora o toque para a Pizzi, que grande toque, pode ser o gol, vai ser, e é, que coisa linda! Jogada para ver e para guardar, no mais brutal de recordações do Benfica!